Sejam bem-vindos a mais um vídeo do Inside the Gamer Brasil. Eu sou a Karina e no vídeo de hoje eu vou estar jogando a demo do Hyper Parasite. Então, vamos lá. Hyper Parasite. É um jogo que está no Kickstarter. Lembrando que se você curte o jogo, se você achar legal, não esqueça de entrar ali no link da descrição para apoiar o projeto, né, caso você curta. Então vamos lá, aqui tem vários modos de jogo, single player, cooperativo, tutorial. Vamos no single player, eu não joguei, não sei nada de jogo ainda, gente. Eu só dei uma olhada assim, de longe. Então vamos descobrir juntos. Downtown. Ih, eu acho que eu deveria ter começado o tutorial, né? Eu sinto assim, levemente. Ok, ó. Botão esquerdo do mouse dá esse treco aqui. Botão direito dá um dash. Eu tô andando com WASD. O recomendado do jogo é você jogar com algum gamepad, né? Com algum controle. Então o jogo vai ter suporte. Mas eu estou jogando no teclado mesmo. Eita, o espaço faz isso, mas gasta ali em cima, pelo visto. Eu usei o quê? Eu explodi e virei esse treco. Meu Deus, o que é isso? Deixa eu ver. Eu devia ter usado o tutorial, né? Cadê? Que isso? Explode. Explode. Então vamos lá, a gente vai descobrindo juntos então o que a gente faz aqui nessa. Au! Ok, vamos andando então. Eita! Ai! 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 Ataca eles! Meu Deus, o que tá acontecendo? Meu Deus, é muita gente. Ai, estão atirando em mim. Morre! Eu tô virando todos os bichos, gente. Que caótico. Ai! Se eu mato alguém, eu pego a forma dele, é isso? Você pega dinheiro. Opa! Olha! Você é um... A gente aqui, pelo visto, é um parasita. E quando a gente mata alguém, a gente pega a forma dela. Achei interessante. Gostei aqui, hein? Ai, ai! Porradaria, gente. Que isso? Ai! Eu tenho vida? Opa, eu sei que eu... Tô morrendo. Como eu encho vida? Tem como encher minha vida? Vamos lá descobrir como eu encho minha vida. Opa, minhas balas ali em cima estão acabando. Eu tô morrendo também, eu não sei o que fazer. Parabéns, Karina. Da próxima vez vejo o tutorial, né? Sonsa. Tá. Quebrar tudo aqui. Lembrando, galera, como eu disse no começo do vídeo, essa é uma versão demo, ou seja, tem muita coisa pra mudar, tem muita coisa pra melhorar, tem muita coisa ainda pra sofrer modificações, não é o resultado final. Aqui a gente tá tendo só uma pequena amostra de como o game tá ficando. Karina é a garota das demos, né? Toda vez que eu trago é demo. Já trouxe o jogo que já foi lançado, completo? Eu não lembro, mas acho que não. Vamos lá. Gente, eu tô sem vida, que eu vou morrer. Os portões foram fechados, se prepare pra batalha. Ai. Ah, mas agora que eu tô com a arma é mais fácil. Opa. Ó, eu tô boa até, né, galera? Ai, ai, ai. Virei um policial aqui, tem uma pistolinha. Ah, então, quando eu perco sangue, eu volto a virar o parasita, né? Pelo visto. E aí... Ui! Cara... Bravo! Entendi. Quando eu perco sangue, eu volto a virar um parasita e eu preciso encontrar outro humano, outro inimigo aqui pra... Pra copiar a forma dele e atacar os outros, tá vendo? E agora eu tô aqui com um carrinho de... Opa, virei o Punk. Ai, o Punk não é muito bom não, ele só tem corrente. Virei o parasita de novo, vou pegar alguém com arma. Aqui. Oh, que droga. Tô ruim, tô pegando...
Game over. Game over, morri. Tudo bem, eu tô entendendo do jogo ainda, tô conhecendo ainda. Eu deveria começar o tutorial agora? Ah, acho que não, né? A gente já tá aqui mesmo. Vamos lá, single player, começar de novo. Agora a gente já manja mais um pouquinho. É, vai lá, eu faço tudo errado de novo, né? Mas... Vamos lá. Downtown. Só dá pra ir pra aquele lado mesmo, né? Ai! Vamos ver se a gente ganha algum item ainda quando a gente tá destruindo as coisas. Né? Será que tem alguma utilidade destruir ou só pra fazer bagunça aí? Se for só pra fazer bagunça, não tem problema, né? A gente adora fazer bagunça. Vamos que vamos. Pá! Vamos lá, vamos lá. Tiro no cara da machadinha. Eu acho que isso é uma machadinha. Ai! Uma aranha demoníaca! Sai! Show! Ah, espaço dá um tremelique aqui, nem, né? Acontece alguma coisa. Ok, peguei de quem? Peguei o punk. Ah, tá. Tô soltando uns coquetel aqui. Uns trecos, aquelas bombas caseiras, né? Povos em protesto. Mas é difícil matar essa... Sai! Nossa, esse cara é bravo. Eu vou pegar o cara aqui do cortador de grama. Ele é bom, gostei. Ah, então esse jogo é mais um hack and slash mesmo, né? Que é o jogo de... Bem arcade, assim, onde você tem que matar mesmo. Que nem o outro que eu trouxe, que era o Akane. Que era nesse estilo. Meu Deus, eu tô muito ruim. Sai. É bem bizarro, né? Ó, ele tá comendo aqui. Dominei. O que você faz? Ah, essa é boa. É um pouco difícil de acertar, mas... Ai, ai, ai! Corre, que o povo tá bravo. O jeito é usar mais o dash, né, pra desviar. Gente, todo jogo eu esqueço que o dash existe. Mata o punk. Mata o punk, eu disse que te mate. Mata! Não! Ufa! Ok, conseguimos. Mas droga, eu terminei com o punk, eu não gostei desse ataque dele. Ele gira, carrega e agarra. É, não é muito bom não. Tem... Já pegamos melhores aqui, né? Mas tudo bem, dinheiro. Meu objetivo do jogo é pegar dinheiro, gente. Tudo bem, tutoriais são para fracos. São para os fracos. É, tem um mapa ali onde está o meu rosto, né? A câmera vai ficar tampando, mas tem um mapa ali. E vai abrindo, aparentemente, onde já passou. Então dá pra se guiar. Ué, tá acabando ali? Ah, acho que eu tenho um tempo, então. Que isso? Parece interessante. Se eu segurar, eu consigo um upgrade. Game over. Game over. Herói do dia. O herói do dia é o que me matou, né? Não é como eu morri. Ah, então... Esse jogo, você é o inimigo. Bom, diferente. Vamos lá, então. Jogar mais um pouquinho, tentar. Agora vai, hein? Agora a Karina pegou o jeito profissional do jogo. Não dá pra entrar aqui mesmo. Legal. Cada vez que você começa o jogo de novo, vai abrir uma parte diferente. Se eu não tô enganado, a primeira que eu comecei foi por baixo, depois à esquerda. E agora em cima. Isso é bem bacana. Vai gerando, então, mapas aleatórios. Ou é um mapa só e só vai te dando caminhos diferentes. Ok. Se prepara. Se prepara que o povo sai... O quê? Do bueiro. É. Dash. Mata o cortador de grama. Ai, droga. Virei parasita. Eu quero alguém com arma. Essa arma é difícil de usar, que droga, eu quero uma arma normal, alguém me salva. Ups. Game over. Ah! Esse jogo em cooperativo deve ser muito divertido mesmo.
Vamos lá, mais uma tentativa. Será que a Karina será bem sucedida agora? Eu acho que não. Foi só eu falar que o mapa sempre começa com uma porta em um lugar diferente que agora apareceu em um lugar igual, vocês perceberam? Não colabora. Opa, agora tá com tiro bom, agora ninguém me segura. Ah, tá vendo? Mas mudou. Então os mapas são gerados aleatoriamente pra gente sempre ter aqui novidade, né? Nunca dá pra saber o que você tá esperando. Isso é uma lâmpada que ela tá na mão, que ela jogou? Nossa, já morri, meu. Ai, tinha uma menina de cabelo rosa, eu queria virar ela. Não punk, eu queria ser menina de cabelo rosa. Opa. Ih, virei o cara da machadinha. Gosta assim, bem Rambo, vai pra cima. Sem essa de ficar se escondendo. Uhul, consegui vencer uma. Isso são tipo aqueles waves de jogos, né? Que você fecha a sala, você tem um determinado número de inimigos pra atacar. E você mata ele, é isso. E aí você vai pra próxima fase. Então vamos lá, curti o cara da machadinha. O cara é bom, o cara é bom. Ui, vai. Ô, louco. Ativa a bomba aqui pra... Ai! A gente tá bem, né? Olé! Juntar a galera aqui. E aí eu ataco aqui, ó. E aí eles morrem na bomba. Será que deu certo? Não conferi. Eu vou ter que trocar de corpo daqui a pouco. Esse daqui tá perdendo as forças ali em cima. Mata o policial. Opa! Consegui mais um. Aê, Karina. Isso é orgulho. Pegar os itens. Não sei bem pra que servem ainda, mas... É importante, né? Itens são bons, a gente nunca reclama. Deixa eu ir logo, porque meu corpo tá acabando aqui. Eu vou ter que trocar em breve. Prepara! Aqui no bueiro, o povo vai sair do bueiro. Pega o cara do cortador de grama. Droga, o que eu virei? Ah, tá. É o que eu gosto. Oh, mata, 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 mata. Opa, usei um especial aqui. Foi bom, foi bom, foi bom. Desvia. Morri. Então é isso, pessoal. Acho que já deu pra conhecer um pouquinho do jogo. Achei ele bem divertido. É um jogo mais arcade, né? Aquele jogo que você mata, mata. Ó, já comecei com o cortador de grama agora. É um jogo bem legal. Tipo, pra quem gosta de bastante violência, de pancadaria, porrada. Olha isso, um cortador de grama. Bem divertido. A jogabilidade dele é bem simples. Jogar cooperativo nele deve ser muito divertido. Muito bacana. Ele tem uma dificuldade considerável. Eu achei ele até que difícil. É que eu sou meio ruim também, né? Então não dá pra dizer com certeza, tipo, a dificuldade de um jogo. Eu quero pegar essa menina de cabelo rosa. Ih, eu morri de novo, droga. Nossa, como eu sou meio ruim, não dá pra dizer com 100% de certeza qual a dificuldade do jogo. Se é muito difícil, se é fácil, se sei lá o quê. Mas ele é bem legal. Jogar multiplayer... Cara, isso multiplayer deve ser muito da hora, muito da hora. Deve ser bem caótico. Lembrando, também, mais uma vez, o jogo está em desenvolvimento. Então, caso você tenha curtido aqui a demo, caso você tenha achado legal o que a gente mostrou, não esquece de conferir o link na descrição e ajudar, né, o pessoal na Kickstarter, né, que está sendo lá, recebendo... Está em campanha de financiamento coletivo. Nossa, muito forte. E aí, quando tá em campanha de financiamento coletivo, o pessoal pode ajudar com dinheiro e ajudar o estúdio a fazer o jogo, a terminar e deixar o jogo da hora. Opa, opa, corre, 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 corre.
Mas é isso, galera. Eu espero que vocês tenham gostado. Não esqueçam de deixar um like, um comentário e de se inscrever no canal pra receber todos os nossos gameplays e nossos vídeos. E também entre nas nossas redes sociais. A gente tem Twitter, a gente tem Instagram, a gente tem grupo do Facebook, a gente tem página do Facebook, a gente tem Discord. E de tudo um pouco pra gente estar conversando, pra estar postando informações, entre outras coisas. Vocês não vão se arrepender de entrar, hein? Os links de todas as redes sociais estão na descrição, vocês podem conferir. Então é isso, galera. Espero que vocês tenham gostado e até a próxima!